digamos que mais perfeitinho aqui, eu vou aumentar essa distância. Então vejo que aqui eu já vou fazer uma conexão um pouquinho melhor. Ok. E agora eu tenho que criar 7 conexões aqui nesse objeto. Então eu vou dar o ring, connect, e vou criar aqui 5 divisões. Então 5 divisões vai finalizar aqui para mim com 7. Vou afastar elas também para poder reforçar a borda. Vamos afastar aqui bastante. Ok. Vamos dar um looping aqui e vejam que aparece aqui para a gente. 5 na verdade não adiantou, seriam 6, porque aqui deu 6 edges no total. Então vou dar um Ctrl Z. Agora sim vamos dar um novo connect com 6 segmentos. Agora sim, damos um ring aqui para poder selecionar e vejo que temos 7 edges para poder fazer a junção perfeita agora. Por fim, vamos juntar os dois objetos aqui com o Etech, juntamos os dois elementos e vamos executar aqui a ponte ou bride. Observem que a ponte ela fica um pouco torta aqui no caso, tá? A palavra mais correta aqui. Então eu vou fazer aqui um ajuste. Vou pegar aqui os pontinhos de vertex, ou a topologia no caso, e vou fazer aqui um breve ajuste. Aqui nessa parte central também, nós podemos fazer um ajuste. Só que mais para frente eu quero manter essa parte aqui que vocês estão vendo, para mim poder fazer a segunda etapa, ou nível central aqui do nosso objeto. Para mostrar para vocês, para ficar claro, vou pegar uma dessas imagens aqui, vamos ver aqui. Acho que essa daqui está mais clara. Nessa imagem aqui vocês vão ver aqui que tem uma parte no centro aqui dessa algema. Então eu quero fazer essa parte do centro aqui com aquela topologia, aquele segmento. Então eu já penso nisso para quando chegar lá na frente eu já posso utilizar essa parte aqui para dar aquela continuidade. Então, vocês vão notar isso mais para frente mais claro, se não tiver claro agora nesse momento. Porém, inicialmente eu quero que vocês percebam só isso mesmo. Então vamos lá. Continuar recortando aqui. Aqui eu tenho 3 polígonos. Eu vou juntar aqui nessa parte. Deixa eu ver aqui como que eu resolvo esse probleminha aqui. Sim, vou dar um ring. Vou tirar essa parte aqui e vou fazer um connect. E agora faço um connect manual aqui e removo essa edge. Para ficar mais bonitinha aqui essa parte da topologia. Ok. Então basicamente essa parte aqui já está pronta. Nós podemos arredondar o final dela aqui também, para ficar melhor. Então, para poder arredondar, eu vou fazer o seguinte. Vou excluir essa parte aqui. Vamos dar aqui um pequeno giro nesses polígonos, ou nesses pontinhos de vertex. Selecionamos os dois aqui, as duas pontas, e aplicamos a ponte. Vou dar um connect, jogar um pouco para frente. E agora eu tenho que buscar maneiras de fazer essa finalização aqui, essa conexão aqui no final. Então vamos fazer aqui alguns connects. Eu vou tentar arredondar esse final aqui. Então primeiro, vamos dar aqui uma ponte, um bride. Aqui também vou fazer uma nova ponte. Ela não vai funcionar com as duas seleções. Eu vou fazer com uma somente. Ok. E para finalizar aqui, os dois caps, ou as duas bordas. Então, tampamos aqui as duas bordas e vejam que o final aqui dessa parte da algema está praticamente pronto. Se vocês quiserem fazer mais arredondado aqui, eu acho interessante, tá? Aumentar um pouquinho, reduzir, enfim. Mas aqui eu vou deixar a critério de vocês. Já que vocês estão estudando, eu acho interessante que vocês possam fazer aqui essa modelagem mais correta possível. Mas eu vou parar nesse ponto aqui. Ok. Próximo passo agora, já podemos criar aqui a malha. Então, para a gente poder criar a malha desse objeto, primeiro eu vou aplicar aqui o modificador Shell. Modificador Shell, eu vou adicionar a espessura, mais ou menos aqui 5. Vou colocar aqui alusório um valor 5 milímetros, no caso aqui está como centímetros, mas já dá uma ideia para a gente. Adiciono o modificador Edit Poly. Então, vou adicionar aqui o Edit Poly agora. Vamos dar aqui um ring na borda. Na borda interna também aqui da chave, ring, connect. E connect eu vou colocar com o valor 2. Vamos colocar aqui o valor pinch bem próximo à borda. Ok. E podemos executar agora um Turbo Smooth. Vou suavizar aqui e ver como que vai ficar o resultado. Então vejam que o buraquinho da chave ali ficou bem arredondado. Então nós podemos voltar aqui e editar esse parâmetro aqui. Então primeiro eu vou vir aqui no Edge.
Vamos dar o ring. Tenho que ver até onde vai esse ring aqui. Mesma coisa aqui. Antes de executar esse ring, eu prefiro aqui no meu caso voltar lá no meu edit poly e fazer essa alteração aqui, antes de executar o shell. Vou fazer aqui um ring, um connect, valor 2, o pinch aqui bem próximo da a borda. Ops, agora sim. Aqui em cima também, ring, connect, valor bem próximo da borda. Só que esse ring aqui, eu vou fazer o seguinte. Vou executar até essa parte. Vou fazer aqui um target welds. Ok. Seleciono essa edge aqui. Somente essas duas edges. E dou um connect. Um connect com valor 1 somente. No caso aqui. Reduzo aqui o distanciamento. E vejo que nós temos aqui um polígono de 4 lados. Então tem 1, 2, 3 e 4 aqui. O último pequenininho. Mesma coisa dos outros lados. Então nós temos aqui uma proporção bacana. Executo o shell mais uma vez. Esse edit poly agora é somente para as bordas. Então vou fazer aqui mais uma vez ring. Connect com dois segmentos. E executo o turbo smooth. Então veja que agora sim o buraquinho da chave ficou bem melhor. Ficou bem mais bacana. Agora temos que trabalhar essa parte aqui da base. Essa parte aqui da base é outro desafio que nós teremos. Então, eu vou voltar aqui no Edit Poly inicial e eu vou ter que reforçar essa base aqui. Então, primeiro, vou selecionar de fora a fora, vou fazer um Connect, valor 1, vou jogar o Connect aqui bem na parte de cima desse modelo. Agora eu tenho que fazer o Connect reforçando aqui no topo. Vou fazer o mesmo procedimento que eu acabei de fazer ali em cima. Vocês viram que nós fizemos. Então, primeiro aqui eu vou fazer um Connect com valor 2. Vamos fazer aqui duas conexões, aqui acabou que não selecionou tudo, ok. Valor pinch até a extremidade, certo? Aqui eu vou dar um collapse, então damos um collapse aqui nesses pontinhos. Eu vou colapsar aqui todos eles, vou juntar eles todos. Aqui eu vou dar um target welds, aqui também. Selecionamos agora essas edges, como vocês podem ver aí. Vou dar um connect, só que esse connect eu já vou deixar aqui com valor 2, porque depois eu vou excluir essa edge de cima. Então eu vou fazer o connect aqui em todas elas agora. Vamos selecioná-las aqui todos, pressionando o botão Ctrl, connect. E agora removemos essas edges aqui de cima, através do Ctrl Remove. Para finalizar, eu vou reduzir a escala aqui dessas edges. Vamos reduzir aqui da unidade de cada edge. Vejam que agora sim temos a divisão da mesma forma que nós fizemos aqui na parte da chave. Vocês vão ver que o nosso modelo está bem poligonal, bem quad. Agora sim, executamos o shell, o edit poly mais uma vez. Já que eu alterei a malha anterior, eu tenho que vir aqui executar o ring mais uma vez, connect com valor 2, que já está gravado aqui, e por fim turbo smooth. Então temos aqui a primeira etapa da nossa algema, como vocês podem ver aí. Alguns pontos aqui vocês vão notar que está dando um erro. Então aqui, por exemplo, deu um erro. O que que eu faço nesse caso? Eu posso excluir esse shell. Eu vou excluir aqui primeiramente o Turbo Smooth e o shell e vou aplicar um novo shell nesse modelo. Então, para o novo shell, observem também que nessa parte aqui, essas edges aqui estão muito concentradas. Então eu quero remover essa concentração. Para isso, eu seleciono essa edge de cima aqui com duplo clique, vou dar um Ctrl Remove, tá? Vejam aí que agora melhorou. Essa edge aqui eu vou levar ela para a borda, para que ela ajude aqui para que a borda não crie deformações muito intensas. Essa outra edge aqui eu posso criar para ela, no caso aqui, uma conexão. Eu vou tirar aqui, vou remover através do Ctrl Remove. E aqui com a ferramenta Cut, eu vou fazer uma saída para ela. Eu vou fazer aqui um Connect e vou aproveitar aqui para reforçar essa borda. Por fim, um Target Weld aqui e fechou. Aqui temos mais um polígono quadradinho. Mesmo procedimento aqui do outro lado. Eu vou fazer aqui um Ring. Selecionamos aqui e damos um Target Weld. Antes desse Target Weld eu vou recortar. Vou fazer aqui um recorte, uma saída.
e vai ajudar a reforçar essa borda aqui. Por fim, vou executar o target weld e vejo que agora nós temos aqui um polígono, da mesma forma que do outro lado. Vou reforçar aqui também. Pessoal, uma coisa aí importante, se vocês tiverem alguma dúvida, algum questionamento, vocês podem utilizar o campo de comentários aí, tá? Esse artigo ele é complicado, naturalmente gera dúvidas, e se você ficar com a dúvida para você, vai ser difícil de aprender. Então, você pode colocar aí, tá? Não fique com vergonha, não fique tímido. Poste sua dúvida porque todos nós aqui estamos aprendendo. Então, muito bem. Executei aqui a minha ferramenta, já está tudo ok, o meu modelo inicial. Agora sim, eu vou chamar o nosso modelo Shell, o modificador Shell. Depois do modificador Shell aqui, vou colocar 6 centímetros para ficar um pouquinho mais grosso. Vou adicionar um Edit Poly. Vou adicionar aqui em forma de modificador. Agora executamos aqui o Ring para poder reforçar as quinas internas. E damos um duplo clique aqui, um connect duplo. Vou executar aqui o connect duplo. E para finalizar, executamos o Turbo Smooth. O Turbo Smooth eu vou colocar aqui com dois segmentos. Vou colocar aqui o Isoline Display. Então vejam aí que agora sim a primeira etapa da nossa ferramenta está pronta. Agora eu vou criar a segunda etapa. A segunda etapa eu vou criar aqui como cópia. Então vejam que eu criei uma cópia. Vou deletar aqui o Turbo Smooth, o Edit Poly. Vou deletar o Shell também. Tá? Nesse caso aqui o Shell ele não vai me ajudar muito. Vou selecionar aqui a ferramenta Laço. Ela vai me ajudar melhor nessa seleção aqui. E eu vou tirar boa parte aqui do meu modelo. Vejam aí que eu tirei boa parte dele. Agora eu vou fazer uma curva suave aqui nessa parte da ferramenta. Então primeiro eu vou tirar aqui alguns polígonos. Vou fazer uma curva suave aqui através da vista front. Então vamos girar aqui essas pontinhas de vértex. E aqui para finalizar, só para vocês entenderem melhor, nós vamos fazer da mesma maneira que nós fizemos lá no início. Primeiramente, eu vou criar essa extrusão, vou conectar aqui essas duas edges e vou continuar fazendo aqui uma forma de uma conexão, tá? Uma continuação aqui da topologia. Então, veja que eu vou continuar criando aqui esse modelo. Vou excluir essa parte aqui também e continuo aqui para poder fazer a ligação ou as pontes. Agora, eu vou fazer aqui um loop. Facilitar um pouquinho aqui a nossa vida e executo aqui o bride ou a ponte e vejo que o nosso modelo está praticamente pronto. Aqui faltou mais uma ponte aqui no final, uma ligação, agora sim, e executo a nossa ferramenta Symmetry mais uma vez. Executamos o Symmetry e vejam aí que formou-se perfeitamente. Converto com o Edit Poly, vou jogar bem próximo lá do buraquinho da fechadura. E vejam que aqui, nessa parte do buraco da fechadura, ele vai meio que tampar quando eu tiver colocado ele lá do outro lado, tá? Nesse caso, vocês podem fazer aqui o transpasse. Eu não sei como que funciona isso no modelo real, mas eu posso tirar aqui toda essa parte que seria a fechadura. Então, vou tirar essa parte aqui. Vamos na vista front para ver isso melhor. Vou afastar aqui esses pontinhos de vértex. Vou afastar aqui também. Vejam aí que afastei os pontinhos da borda. E para finalizar, a gente pode fazer aqui o mesmo resultado que nós fizemos anteriormente. Vocês vão criar aqui uma borda a partir dessa seleção. Então vejam aí que eu vou até usar somente um pontinho só. Separar esses dois aqui. Ok. E aqui eu vou fazer uma ponte. Então eu vou fazer a ponte aqui entre essas duas edges. E vou continuar fazendo essa ponte aqui em volta do meu modelo. Então vou pegar essa ponte aqui e vou emendar toda essa parte aqui até chegar nessa conexão aqui de cima. Então vou agilizar essa parte do vídeo e assim que eu terminar isso aqui, eu já continuo aí com vocês, tá? Vou dar uma pausa aqui rapidinho. Prontinho, já fiz toda a borda aqui. Vou mudar a cor para vocês verem. Fiz toda essa borda. Vou selecionar esse buraco aqui no caso, a borda. Vou tirar a seleção do final dela e executamos aqui a ponte ou bride. E assim nós temos essa borda aqui, que seria a borda da chavinha. Então,
De uma forma bem aí rápida, bem bacana, vocês viram que nós já fizemos agora o centro dessa ferramenta aqui. Então vamos ver aqui agora como que vai ficar com o Shell. Então primeiro eu vou executar aqui o modificador Shell. Ok, vou deixar na mesma espessura. Vou adicionar o modificador Edit Poly. A esse Edit Poly aqui vamos dar o Ring Connect com dois segmentos. Vamos deixar esse Connect bem próximo aqui da borda. Clicamos em OK. E veja que o modelo agora está criado, o que seria a parte do centro aqui da ferramenta. Então, mais uma vez, vou adicionar aqui o Tube Smooth, no modo Isoline Display, certo? E agora eu posso criar o outro lado da ferramenta. Nós utilizamos aqui uma própria cópia. Vocês vão ver aqui que a cópia ela já resolve isso para a gente. Só que essa cópia, na parte aqui do encaixe da chave, eu observei lá nas nossas referências que esse encaixe ele não é do mesmo formato do outro lado. Ele é somente um buraquinho. Deixa eu ver se eu acho a foto aqui. Esse aqui, tá? Como vocês podem ver, o lado oposto dela é só um buraquinho. Então, para poder facilitar aqui, eu volto aqui no modo Edit Polygon e vou fechar esse modelo aqui agora. Então, primeiro eu vou isolar ele, Vista Front. Agora, com o isolamento dele, eu simplesmente vou fechar esse aqui. Então fechamos aqui primeiro através da ponte. Vejam que aqui em cima que eu já posso retirar essas edges aqui, já não tem mais interesse em mantê-las. Aqui do lado também. Então vou dar um duplo clique aqui nessas edges. Vamos dar um Ctrl Remove. E aqui é bom que a gente dá uma enxugada nesse modelo também, né? Vai ficar bem melhor nesse caso. Então aqui eu vou tirar essas edges. Ctrl Remove mais uma vez. Aqui eu vou dar um connect entre esses dois pontinhos aqui. E aqui eu vou remover essa edge. Então vamos dar um Ctrl Remove. Temos que remover ela por completo aqui. Ok. E pronto. Já temos aqui a saída, o outro lado da chave. Vamos executar aqui o shell primeiramente. Agora um conselho que eu dou a vocês para não dar erro é excluir esse shell aqui para não dar erro na malha e fazer de novo, tá? Então primeiro vou excluir tudo. Agora sim, eu executo o shell primeiro. Primeiro shell, depois o edit poly. Com esse edit poly, vamos dar aqui um ring e um connect duplo com dois segmentos aqui bem próximo das bordas ou da extremidade. E por fim, executo o turbo smooth. Vejam aí que quando executamos o Turbo Smooth, já temos o outro lado aqui da ferramenta. Claro que esse buraquinho aqui do caso da chave, ele está um pouco torto. Mas vocês podem voltar aqui no modo de edição dele e fazê-lo ficar um pouco mais certinho. Então eu vou voltar lá na base, vou voltar lá no Edit Poly, Vista Front. Vou executar aqui um Show End Result. Vou jogar ele um pouquinho para cima aqui, para ver se ele fica um pouco mais arredondado. Então aqui, como vocês podem ver, ele ficou um pouquinho mais arredondado. Não vai ficar perfeitinho não, mas já deu uma noção boa aí pra gente. Executamos aqui as ferramentas mais uma vez. E vejam aí que a malha está tudo ok, não tem nenhum problema ocorrendo aqui não. Então a primeira parte aqui da ferramenta já está pronta, certo? Agora já podemos fazer a segunda parte ali da dentição, onde ela vai prender. Então essa parte da dentição eu vou utilizar aqui até uma cópia desse modelo. Vou copiar esse modelo aqui, vou tirar o Turbo Smooth, o Edit Poly, o Shell, enfim, vou tirar todas as partes dele aqui e vou utilizar somente essa base final aqui. Então vejam aí que eu vou excluir todo o restante, vou colocar uma cor aqui diferente, vou colocar um vermelho, agora sim. E nessa parte aqui agora eu tenho que trabalhar a dentição. Essa parte da dentição, ela é realmente um desafio. Se vocês olharem nessa imagem aqui, por exemplo, essa dentição ela tem que entrar certinho aqui dentro da ferramenta. Então nós temos que meio que planejar como que será feita essa parte aqui dessa dentição. Então a primeira coisa que eu percebo aqui é que esse objeto é um objeto que tem uma certa torção. Então vocês vão notar aqui que existe uma torção nessa parte desse objeto aqui, uma pequena inclinação. Nessa pequena inclinação, nós temos a parte dos dentes. Então, eu poderia contar aqui, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 dentes, mais ou menos, tá? Não precisa ficar certinho, não.
E outro detalhe aqui também é que conforme vai chegando no final, ela vai reduzindo o tamanho. Então vocês vão notar aqui que o tamanho é grande, conforme vai chegando aqui vai reduzindo. Ok. Então vou replicar esse mesmo efeito aqui. Primeiro eu vou lá na minha ferramenta, no 3ds Max, e vou criar aqui um plane. Vamos criar aqui na vista front, para ficar mais fácil. Vou isolar esses objetos que já estão prontos aqui também. Vou usar um Hide Selection. Essas linhas aqui também eu vou excluir. E agora sim, vamos criar aqui um plane. Mais ou menos até aqui. Esse plane eu vou colocar aqui com 19 segmentos, totalizando aqui 20 edges. Vamos converter primeiramente como Edit Poly. Então vou dar aqui um Ctrl Y, no caso.